Here with Antonio Damsher Bigfoot Silva. Why Bigfoot? ¿Por qué? Mira. I don't understand why Bigfoot. Big head, big chest. First of all, congratulations on your victory today. Thank you so much. He understands that. Fedor says that he was being too patient. When you fight a person like Fedor, you have to go in there with your mind right. You know, because some people can get beat even before the fight happens. You were poised and focused, and you fought the fight you were supposed to fight to win. Para lutar com o Fedor, tem que entrar com a luta com a cabeça certa, pensando em ganhar, e foi isso que você fez. É verdade, eu entrei bem tranquilo. Antes da luta, eu estava aqui com meus companheiros, escutando piada, brincando, e eu sabia que eu estava bem preparado, bem mentalmente, bem fisicamente, e mostrei isso dentro do queijo. Yes, that's true. I was really, really calm. I was sitting here joking with my friends and everything. And I went in there and I did what I had to do. There was a point in the fight where you guys were on the ground. It looked like he had your ankle. And you did like, no problem. It was no, is that what, take me through that. Teve uma hora que você estava no chão, ele estava tentando pegar o seu tornozelo, você estava falando, não, não tá pegando. O que fala disso? Eu lutei 3 rounds com o Verdun, que tem o melhor jiu-jitsu do mundo e não me finalizou. E não é uma especialidade muito grande do Fedor finalizar em chave de pé. Eu acho que eu nunca vi ele finalizando em chave de pé, não estava encaixado. Eu com um pé desse tamanho, jamais ele iria pegar. You know, I fought Verdun, who is one of the best submission specialists in the world, and he didn't submit me. And that's not one of Fedor's specialities, and look at the size of my foot. Yeah, I was going to say, with that foot, it's kind of hard not to give up that ankle. But you know what, you managed to get through. And you pull out the victory, you've got to be happy for yourself, for your team, everyone around you. Yeah, pô, você conseguiu sair daquela chave e foi lá e ganhou. E você deve estar muito feliz por você e pela sua equipe. Ah, com certeza. Eu treinei muito para essa luta, muito mesmo. Eu pensei que eu tinha treinado para a luta do Arlovski. Eu acho que eu não treinei 50% do que eu treinei. E todo o meu camp, que agora não tenho como dizer o nome de todos, mas a Imperial Athletics, todo o meu camp, está todos de parabéns. Yes, and you know, I trained very hard. I can't say everybody's name, but we trained very hard. I had a lot of help, and I need to thank everybody from Imperial Athletics for all the help they gave me. Last thing. Anything that surprised you about this fight with Fedor today? I mean, was it easier than you thought it was going to be? Or, again, was it just a fight that just went your way today? Tem uma coisa que te surpreendeu, foi mais fácil do que você pensou ou simplesmente foi o seu dia hoje? Não, muitos falam, tanto falam como já vi os nocautes do Fedor, só que ele me acertou alguns golpes que não me abalou. E eu senti que ele não iria me derrubar. E quando eu entrei umas duas mãos minhas, eu senti ele abrir os olhos forte e eu vi que eu ia nocautear. Now, you know, everybody, we've seen all his fights, he's very explosive, but his punches hit me and they weren't bothering me, you know, so I knew then that I could win. Sometimes they say speed makes a difference and size, in your case, made the difference tonight, my man. Now, Fedor says he may not fight anymore today, so, honestly, you could have retired a legend tonight. Realmente, às vezes velocidade ganha da força, mas hoje foi a força que ganha da velocidade. E o Fedor diz que ele não vai lutar mais, parece que você aposentou o Fedor, o que você acha disso? Fico triste, porque é um lutador que tem muito para mostrar ao mundo, e lá no fundo do coração, feliz que eu aposentei o melhor do mundo. You know, I'm sad because he's the best in the world, but at the same time I'm happy because I retired the best in the world. Well, congratulations, you were champion in the other organization. You know what, a couple more fights, you could be champion here too. Bom. Parabéns, você era campeão na outra organização e mais algumas lutas e você vai ser campeão aqui também. Verdade, aí tem mais duas longas lutas aí para fazer, entendeu? Eu agora vou ver a segunda etapa como é que vai ser e tô voltando, vou descansar uma semana e já retornar nos treinamentos. That's true, there's still two very, very hard fights to go. I'm going to go home, I'm going to rest, I'm going to get back to training. Okay, now you tried to go in the dressing room, so I'll let you say it earlier, because he was doing the medical. Was there something that you wanted to say to Fedor in the dressing room that you could just say to him here now? Tem uma coisa, você tentou entrar lá no vestuário do Fedor, tem alguma coisa que você gostaria de dizer para ele daqui, agora? Olha, como eu disse lá dentro do queijo, eu vou repetir, para mim ele é o número um, já enfrentou os melhores,
Eu sou fã do cara. Quando eu estava começando a lutar, ele já tinha batido muita gente. E agradeço para ele e ao Strikeforce pela oportunidade. E eu espero que ele não se aposente, que ele volte a lutar e dar o show que o público e eu também quero ver. He's the number one, you know. I hope he comes back. I hope he comes back to fight, and I hope he comes back giving a lot of great fights. This is what I want to see, and everybody else wants to see.